rádio com manete. Né, camarada? É horrível, é desesperador, porque os braços começam a ficar dormentes, você começa a tentar procurar uma posição que seja confortável, você não consegue e você realmente só pensa em sair de lá, você não pensa em outra coisa. As pessoas que eram torturadas dessa maneira não ficavam 2 minutos, ficavam horas, horas, horas. E as pessoas pegavam cacetete, batiam, as mulheres eram estupradas. O cacetete enfiavam no ânus, batiam nas genitálias, era horrível. Então só de pensar que eu fiquei 2 minutos, não se compara com o tormento que essas pessoas que passaram por isso durante a ditadura militar passaram, né? Entrar? Bora. Começa com o Rafael. Um de cada vez é quem fica mais tempo. O pau de arara, ele é um instrumento muito simbólico, né, e emblemático para a ditadura no Brasil, porque pelo que os relatos apresentam, né, e de muitas pessoas que sobreviveram, era uma das práticas mais comuns. Até porque não exigia muitos recursos, né, o pau de arara. Você prender alguém de uma forma dessa, basicamente você tem imagens mesmo, né, que mostram isso, que a pessoa ela fica presa numa situação de total vulnerabilidade e sujeita ali a qualquer tipo de abuso. Quem celebra a ditadura está celebrando o quê? Está celebrando praticamente a morte. Porque tortura, você sabe que é muito difícil, né? Então, assim, se o governo hoje celebra, então praticamente está errado, na minha opinião. Não devia ter, as pessoas não deveriam ter passado por isso. É como, não sei, resposta de uma forma carnal, tipo, de machucar. Não vale a pena. Eu vi a performance aqui, tipo, cenas como essa eram comuns, talvez, né? Eu não era nascido, mas eu creio que não era o certo.